Capitão, é o Sam, tá me ouvindo? À esquerda. Não, me dá esse. Fica com o pequeno. Rui! Caramba! Você não vai acreditar. Lembra quando a gente estava no espaço? E eu virei poeira? Eu devo ter desmaiado, porque eu acordei e você tinha sumido. Mas o doutor estranho tava lá, né? Aí ele disse, passaram 5 anos, eles precisam de nós. E aí ele fez aquela coisa com faíscas amarelas que ele faz sempre. O que foi? Isso é bom, hein?